No Vale do Aço, um ônibus de transporte de estudantes da cidade de NAC bateu em um poste, né? O acidente foi registrado na Avenida Pedro Linhares Gomes, no bairro Horto, em Ipatinga. Eu vou chamar o Marcos Lessa para saber se tinha estudante no veículo, que é isso que nos preocupa na hora desse acidente e, claro, se alguém se feriu, né? Boa tarde para você, Marcos, por favor. Olá, Nico, tudo bem? Boa tarde para você, boa tarde para todos também que estão aqui conosco no Balanço Geral. Nico, felizmente não houve feridos neste acidente que foi registrado na noite de ontem na BR-381, no perímetro urbano, né, da BR-381, na Avenida Pedro Linhares Gomes, conforme você disse. Duas estudantes, né, uma de 20 e a outra de 24 anos, estavam nesse coletivo, né, que seguia no sentido bairro Horto Centro de Ipatinga. Segundo a Polícia Militar, esse coletivo, né, esse ônibus de estudantes, seguia para essa direção quando o motorista, ao passar pela cabeceira de um viaduto, ele perdeu o controle da direção, invadiu o canteiro central e bateu em um poste, e que acabou sendo derrubado. Equipes da CEMIG, né, foram acionadas, foram até o local para fazer o reparo deste poste. Essas estudantes, né, uma de 20 anos e a outra de 24 anos, além do motorista, saíram ilesos. Eles, né, felizmente, não sofreram ferimentos. Ainda na noite de ontem, esse coletivo, né, esse ônibus foi retirado da Avenida Pedro Linhares Gomes para a liberação do tráfego, né? Porque esse acidente trouxe um congestionamento no fim da noite de ontem. Porém, né, não houve ferimentos e logo em seguida que esse ônibus, né, foi retirado da via, o trânsito fluiu normalmente pelo perímetro urbano aqui na altura do bairro Horto, em Ipatinga, Nico.